Na noite desta quinta-feira, aconteceu no auditório da Unir do município de Rolim de Moura uma palestra para conscientização para cuidados com o corpo, amigos e amigas do peito. Estamos aqui com a professora Pâmela Faetti. Pâmela, fala para a gente um pouquinho mais sobre esse projeto de conscientização para as pessoas. Na verdade, amigas e amigos do peito, é uma proposição que a gente tem para falar um pouquinho sobre os cuidados com o corpo, mais especificamente com a mama, né? Então é destinado para homens e mulheres, para a gente conhecer um pouquinho mais sobre os aspectos preventivos, né, sintomas relacionados a essa parte do nosso corpo que não é muito discutida, né, atualmente. Mesmo na nossa região existe uma carência dessas discussões e até mesmo de especialistas nessa área, então é uma necessidade, acho, da universidade, na medida em que tem acesso, né, a esses profissionais, chamar a comunidade para a gente fazer esse diálogo um pouquinho, para conhecer um pouco mais, para poder tirar dúvidas, fazer perguntas. Então é uma tentativa de estreitar esses laços para que a gente consiga entender um pouquinho mais a importância desses cuidados. Segundo a médica mastologista Samela Oliveira, apenas 10% dos casos de câncer é por razões genéticas. Por isso, o cuidado com a alimentação e com os hábitos é de suma importância. O câncer, essa doença, ela nada mais é do que a sua célula se transformando, né, fazendo várias outras filhas iguais a elas de maneira desordenada, de maneira que ela comete, vai acometendo outros órgãos e tem essa capacidade de se transferir para locais à distância. Então, por exemplo, o câncer de mama nasce na mama, mas tem a capacidade de, através de vasos sanguíneos, vasos linfáticos, chegar em outros locais, pulmão, fígado, ossos, por exemplo. Então, essa é a característica dessa doença, das doenças oncológicas de uma maneira geral. Para a gente prevenir a doença do câncer de mama, é uma questão muito complexa. Eu costumo dizer que você tem que ter hábitos de vida saudáveis ao longo de sua vida, porque não tem uma receita milagrosa. Então, é tudo que você faz. Evitar fumar, o tabagismo aumenta o risco de câncer, né? Câncer de mama, inclusive. Controlar o peso, porque a obesidade aumenta o risco de câncer de mama. Então, controle de peso é importante. Não estou falando para ninguém ser magro, mas o controle de peso, se manter em cima do índice de massa corpórea recomendado. A alimentação saudável, né, o mais saudável possível, principalmente pobre em açúcar, sucos, refrigerantes, essas coisas que a gente tem comprovado na alimentação que aumenta o risco, né? E fazer atividade física, não ser sedentário. Então, são esses os quatro pilares da prevenção. Mas nós temos outros fatores de risco associados, que não dependem dos hábitos das pessoas. Por exemplo, ter a primeira menstruação muito cedo aumenta o risco. Uma menopausa tardia aumenta o risco, porque é mais tempo sofrendo influência de hormônio no corpo. Além disso, fatores genéticos, que são os familiares. Você ter familiar na sua família que tiveram câncer de mama, né? Dois ou mais de primeiro grau a partir de três de segundo grau já pode conotar algo genético. Mas é algo que você não pode mudar. E os cânceres de mama relacionados à questão genética são apenas 10%. Então, 90% é hábito de vida. É aquilo que você fez ao longo da sua vida que fez com que as células sofressem uma alteração genética e começassem a se reproduzir dessa forma. O câncer de mama no homem, ele é muito menor o índice, apenas de 1%. Então, ou seja, a cada 100 pessoas com câncer de mama, apenas um vai ser homem. Mas o homem também pode ter, né? Então, não existe um fator de rastreamento para o homem, porque é uma doença ainda em baixo índice. Mas se o homem nota alguma alteração na mama, nodulação palpável, um volume na mama que ele não tinha, ou uma área de retração na região da mama, ou alterações até na região da axila, é necessário que seja procedido a intervenção investigativa, entendeu? Pelo menos, né? Para descartar que não seja algo. Porque a mama ela pode ter alterações na mama e também na axila, relativas à mama. Isso é uma doença muito pequenininha ali na mama, mas que já deu alteração na região da axila, né? E no caso das mulheres, o rastreamento, que é o que é recomendado pela Sociedade Brasileira de Mastologia, é que as mulheres com risco de desenvolver a doença, um risco comum, que são aquelas pessoas que nunca fizeram uma radioterapia no tórax, que já nunca tiveram câncer de mama pregresso, não tem uma história familiar importante de desenvolver a doença, essas pessoas têm um risco comum de todas as mulheres.
mulheres da população. Então, a partir dos 40 anos, rastreamento com a mamografia anual. Então, sim, tem que ir no médico uma vez por ano, pelo menos, né? E a critério do médico, ele vai pedir outros exames.